Queiroz Supermercado, líder absoluto em vender barato. CIMOP, Centro Médico Oftalmológico de Pernambuco, tratando da sua visão. Silas Iluminação, a iluminação perfeita para o seu evento. E Educandário Batista, educando para a vida. Foi apresentado nesta quarta-feira, dia 3, na Câmara de Vereadores de Xangrande, o projeto que trata da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o ano de 2023 no município. O projeto de lei foi encaminhado pelo Executivo Municipal. Ele passará agora pela análise das comissões de Justiça e Redação e Finanças e Orçamento antes de ser votado em plenário. A votação ocorrerá em duas sessões ordinárias e os vereadores também podem discutir sobre o tema durante as reuniões. Após passar pela Câmara, em caso de aprovação, será encaminhado de volta ao Executivo Municipal para que entre em vigor, estabelecendo as questões orçamentárias do próximo ano.